Hoje nós estamos aqui no município de Conceição do Mato Dentro para conhecer a terceira maior cachoeira do Sudeste, que é a Cachoeira do Tabuleiro, está no meu fundo aqui, ó. E aí pessoal, bom dia, tudo bom? Bom, hoje nós estamos aqui no município de Conceição do Mato Dentro, saímos lá de Três Barras, viemos aqui até o distrito de Tabuleiro para conhecer a terceira maior cachoeira do Sudeste, que é a Cachoeira do Tabuleiro, está no meu fundo aqui, ó. Estamos aqui na sede, é um parque municipal, né, muito bem estruturado. Vamos lá conhecer a cachoeira, estou curioso para ver porque ela é a maior cachoeira de Minas Gerais. Falei ontem sobre isso em Milho Verde, a quantidade de cristal de quartzo pelo chão, né? Aqui também, ó, pode reparar, ó, olha na trilha aqui, ó. Ó, isso é quartzo, são muito bonitas. Chegamos aqui no alto de uma montanha que eles chamam de Mirante, a próxima sede do parque. Dá para ver bem a Cachoeira do Tabuleiro, o tamanho da cachoeira, né? Esse tamanho aqui, ó, são exatamente 273 metros de altura. Uma coisa interessante na Cachoeira do Tabuleiro, que essa visão aqui, ó, ela parece um coração, um desenho do coração. Primeiro a gente foi lá no Mirante, agora nós estamos aproximando ao máximo que pode, né? Infelizmente não pode chegar embaixo da cachoeira. O pessoal do ICMBio lá, o pessoal da área de preservação ambiental, detectou um possível desabamento, né? Infelizmente a gente não vai poder ir lá ver. Depois a gente vai almoçar, tem uma recomendação no restaurante que é muito bom, a dona Neuza, e depois a gente vai para a Cachoeira do Rabo do Cavalo. A comida chegou aqui pra gente, tem macarrão, arroz, feijão tropeiro, farofa, batata frita, abóbora, uma saladinha e a refeição. Meu pai pediu Linguiça de porco com pimenta. e eu pedi a costela de porco com ora pro nobis. Aí eu vou provar primeiro a ora pro nobis pra ver. Achei gostoso, não tem um gosto, não é amarga, né? Ela não tem um gosto assim muito expressiva, não. Um sabor bem suave mesmo. Falaram que tinha tipo uma babinha, parecia um pouco com quiabo, mas eu achei que não tem não. Tá bem, não sei se essa tá mais bem feita do que outras, mas eu achei bem gostoso. Parece um pouco uma couve, assim, no máximo. Achei bem bom. Agora eu vou provar um pedaço da costela, muito boa também. E vou roubar uma linguiça dessa aqui pra ver. Muito boa. Tem uma pimenta, é até forte. Pimenta. É até forte a pimenta. Achei bem gostoso. Muito bom a comida.
Mais uma cachoeira aqui da região de Conceição do Mato Dentro. Essa é a Rabo de Cavalo. Só uma dica, né? Se você vier, primeiro, as estradas não estão muito boas. Então tem que tomar um cuidado aí. O carro 4x4 seria bom, porque tem muito buraco no finalzinho da trilha. Então nós deixamos o carro lá. Do meu carro até a portaria oficial da cachoeira, meia hora andando e rápido. E da portaria até aqui, na cachoeira, 35 minutos também viemos rápido. Uma coisa importante é o seguinte, para você até 15 horas você entra na portaria, depois não entra mais. E eles falam, recomendam para você sair daqui no máximo às 16. Para poder essa caminhada ser mais tranquila, você chegar lá onde parou o seu carro, o dia claro. Mas importante, para entrar até 15 horas. Então só você se programar se quiser vir aqui. Mas olha, vale a pena, a trilha é reta, não tem muita dificuldade, bem tranquilo aí, ó. Vale muito a pena. Uma cidade que teve o seu auge na mineração do ouro, e agora o que é a riqueza aqui é o ouro branco, que é o queijo de cerro.